Hoje eu fiquei 24 horas caçando os ovos de Páscoa no Blox Fruits. Blox Fruits lançou um novo evento e a cada ovo de Páscoa que a gente pegava, a gente conseguia uma fruta aleatória. Então se você tá curioso pra saber quais frutas eu peguei durante as 24 horas, assiste até o final do vídeo porque o vídeo tá muito insano. Eu tô muito ansioso pra ver como é que tá essa nova atualização aí com os novos ovos de Páscoa. Por isso que eu tô fazendo esse vídeo aqui das 24 horas, tá? Porque eu quero saber quais frutas eu vou conseguir pegar e se eu vou conseguir pegar alguma fruta mítica nesse vídeo. Então, pelo que eu sei, a gente tem que esperar 25 minutos, né? Agora, o spawn dos ovitos é a cada 25 minutos. Então, eu não posso perder tempo e eu tenho que ficar no servidor aqui durante 25 minutos para poder spawnar o primeiro ovito. Então, a gente vai se preparar. A gente vai fazer o quê? Aqui na loja também, o notificador de frutas ficou mais barato, né? Agora custa 1.999 Robux. Antigamente, custava 2.700. E vai ficar aqui durante 6 dias. Mas não era isso que eu queria falar, não. O negócio é o quê? Eu vou equipar a fruta do portal pra gente conseguir se locomover melhor e encontrar as frutas mais rápido. A primeira fruta spawnou e agora a gente vai encontrar. Mano, eu tô muito ansioso. Eu acho que deve estar lá pra terra do amendoim por aí. É, já diminuiu bastante. Eita, pelo visto tá lá pro lado do castelo. Não, tá lá na grande árvore. Tá por aqui na grande árvore e eu acho que eu já encontrei. Eu acho que aquele ovinho ali, ó, um ovinho verde. E é isso mesmo, é isso mesmo. Nosso primeiro ovo de Páscoa aqui no evento do Blox Fruits. Olha só. Ah, qual fruta? Eu chuto fruta da barreira, porque é o ovo verde, então toma, peguei. Ó, oh, fruta da luz. Ah, gostei, gostei. A gente pegou aqui uma fruta que é uma das melhores pra upar aqui do jogo. Gostei, gostei. Pelo menos não foi um espinho ou uma fruta da fumaça. Ah, curti, curti. Acabou de spawnar outra fruta aqui. Eu acho que ela tá lá na Indra. Ai, não é possível, eu errei. Depois de um tempinho procurando, eu descobri que tá aqui no Castelo do Mar. Era meio que óbvio, mas né. Tá, ah, encontrei. Mentira. Mentira. Olha o timing. Ah, cara, a gente acabou de perder uma fruta. Ela tava bem aqui embaixo. Nossa, eu vacilei demais. Spawn outra fruta e essa daqui eu vou ficar mais esperto pra gente não perder ela. Eu acho que deve estar lá pra mansão da tartaruga. É, tá por aqui. E dessa vez eu me recuso a perder aqui um ovo de Páscoa, né? Pô, uma frutinha aleatória, quem não quer? Agora eu só preciso encontrar ela, né? Fica embaixo de uma árvore. Ali, encontrei. Ó, uma fruta verde. Será que as cores influenciam na fruta? Talvez, viu? Tá, peguei. Peguei. Ah, mano. Ah, não. Ah, não. Começou, já vi um azar. Consegui uma fruta do giro. É, tá bom. Vou guardar, vai. Eu já tô nativo aqui, ó. Já spawnou outra fruta. Eu acho que ele deve estar lá pra cidade Indra, viu? Vamos lá pra cidade Indra. Tá... Nossa, errei muito feio. Ó, por ali tá diminuindo. Então vamos lá pro castelo. Castelo Assombrado. Isso, é no Castelo Assombrado. Cadê meu ovo de Páscoa? Tô indo atrás do meu ovo de Páscoa. E eu acho que provavelmente ele deve estar aqui pra cima. Aí, eu encontrei meu Vitor de Páscoa. Aí, qual fruta vocês acham? Acho que uma Quake, porque a cor do ovo, né? Toma. Ah, não. Ah, não. Desisto. Bom, mais uma fruta, guardei. Fruta do giro. Spawnou outro ovo de Páscoa e eu tô indo em busca dele. Tá bem aqui na cidade da Indra. Eu espero que seja uma fruta boa agora. Falta menos de 100 metros e eu acho que deve estar aqui pra cima. Pô, cadê esse ovo de Páscoa? Tá demorando. Aqui, encontrei. Tem que ser um ovo verde, né? Vai lá, vem, fruta do bug. Eu sei. Ah, ó. Oh. Ah, agora sim, foi referente à cor. A gente conseguiu pegar a Revive, a frutinha do Brook. Tá, guardei. Bom, até agora a gente não pegou nenhuma fruta assim a mais, né? Eu acho que a única melhorzinha que a gente pegou foi a fruta da luz, somente ela. O próximo ovo de Páscoa nosso tá aqui na terra da Big Mom. Eu só tenho que encontrar em qual ilha é. E eu acho que eu já encontrei qual ilha é, hein? Ou talvez não. Olha, encontrei outro ovo verde. Eu acho que esses ovos aqui devem ter uma raridade. Não é possível. E esse daqui deve ser o pior. Quer ver? Toma. Fruta do giro. De novo. Eu acho que é a terceira fruta do giro. Bom, acho que não vai ter nem como guardar. É, eu já tenho 10. Então vai embora. Outro ovo de Páscoa spawnou e provavelmente deve estar lá na cidade de Indra novamente. Então já cheguei aqui. Beleza. Ah, é aqui mesmo. Já achei a direção correta aqui pra gente ir. E aqui, daqui já era conseguir ver, né? Mas olha só, tá diminuindo. Nossa, será que vai ser um ovo verde de novo? Eu não sei se a cor do ovo, sei lá, tem uma raridade ou não tem. Mas eu queria que viesse pelo menos de outra cor dessa vez. Ó, a gente tá chegando perto e agora começou a aumentar. Encontrei mais um ovo de Páscoa e ele é verde de novo. Porém, é outra coloração, né? Eu acho, tipo, há um verde mais claro um pouco. Então,
Foi. Toma, peguei e... É... Uma fruta do tipo logia, fruta da areia. É, esse evento aqui, por enquanto, não tá me dando fruta boa, não, viu? E como eu já tenho 10 frutas dela no inventário... Bom, vou fazer uma oferta aqui pro Serbiche, né? Uma oferendinha aqui pra ele? Toma, Serbiche. Já spawnou mais um e eu não tô confiante, não. Vou falar a real. Não tô confiante, não, porque as frutas que estão vindo... No caso, esse ovo de Páscoa, só tô ganhando de Páscoa ruim, né? Pô, só tô ganhando fruta ruim aqui dentro do jogo. A única fruta, mais ou menos, foi a Light. Tá, ela deve estar mais ou menos por aqui. E eu acho que era pra ela estar por aqui. Aqui, oh, azul, azul, finalmente, uma diferente, tá, Minoah aqui, bugadinho, tá, então deve ser boa, toma, dragon, não, deixa até essa fruta aqui escondida, não quero, spawnou outro ovo de Páscoa e eu já tô indo atrás, né, já tá aqui novamente na cidade Indra, parece que o coelho da Páscoa tá aqui, porque não é possível, mas tudo bem, a gente tá quase chegando, falta ali menos 200 metros de distância, e eu, ah, já tô vendo, nossa, bem longe ali, ah, verde de novo, cara? Pô, eu acho que não faz tanta... Ah, verde não, é azul, hein? Mas eu acho que não faz diferença. Bom, mas vamos ver, né? Vamos ver qual é a fruta? Deixa eu até pegar. Caraca! A gente teve sorte! Mano, a gente conseguiu a fruta da porta! Caraca! Não, agora eu tô surpreso. Ó, nunca tinha conseguido pegar uma fruta da porta. Bom, depois da atualização, se eu não me engano, ela ficou bem mais cara, hein? Caraca, agora eu fiquei feliz. Frutinha da porta ficou quanto? Ó, ela é mais cara que a Buda, mais cara que a Mo Spider, Fênix... Aqui, caraca, nossa, muito bom. Ó, ela é uma fruta lendária. Frutinha lendária, poderia ser mítica? Poderia, mas lendária? É, não vou reclamar, gostei. Como eu sou um bom caçador e acabou de spawnar outro ovo, eu creio que tá lá na grande árvore. E como eu não querrei, toma. É, tá. Como eu tava dizendo, tá lá no castelo assombrado. É, quer dizer, castelo do mar. Eu acho que esse radar aqui tá quebrado. Ah, cidade Indra, né? Tem que ser. Sabia. Desde o início falei pra vocês. Sou o melhor caçador de ovos de Páscoa. Esquece. Bom, agora esse ovo tá perto, hein? E encontrei. Atrás da árvore. Deixa eu até pegar. Oh, roxo. Caraca, da hora. Peguei. Ah, fruta dos espinhos. Bom, acho que a cor não significa nada, não. Mas peguei a fruta do espinho, então... Horrível isso daqui. Mas vou guardar. Uma fruta acabou de spawnar, porém, eu quero pegar uma frutinha aleatória aqui no NPC. Só pra ver qual que eu vou ter mais sorte. Então, vamos lá. Comprei a frutinha... É, aqui... Aqui tá a mesma coisa. Eu peguei a fruta do bug. Tranquilo, né? Bom, agora eu vou trazer essa nova fruta, sei lá, terra do bolo, só pra... É, nossa, eu fui pra muito longe. Aí, ela tá aqui pelo porto e acho que vai estar aqui na frente, viu? Cadê meu ovo de Páscoa? Cadê você? Não tô enxergando. Tá, será que vai estar lá em cima? Não. Ah, eu acho que provavelmente deve estar ali. É spawn de fruta padrão, será? Ah, tá aqui. Beleza. Ovo de Páscoa azulzinho e bora pegar, né? Toma, peguei. Fruta do quilo, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Que é isso? Peguei a fruta do corte e peguei a fruta do quilo. Eu não sei em qual tenho mais azar. Outra fruta acabou de spawnar e essa daqui tá um pouquinho longe. Só que o chute deve estar lá pro castelo do mar. É, mais ou menos. Diminui um pouquinho. Ah, agora aqui pode estar lá na Big Mom, hein? Moleque. Pô, ou é ali, na grande árvore, ou na Big Mom. Eu vou chutar na Big Mom. Chutei. Ah, acertei. Nice. E encontrei, eu encontrei, verde, peguei, ah, flame, cara, fruta do Ace barra Sabo, vou guardar, tá, é, aqui no jogo não é tão boa assim, na real o despertar dela tem a flame azul, né, bom, já passou até 2 horas aqui, porque acabei de sair do jogo, acho que dá pra comprar uma frutinha, é, dá pra gente pegar outra frutinha aleatória aqui, ó, vamos pegar outra frutinha, toma, fruta da areia, é, tá, frutilogia do crocodilo, vou guardar também, né, e não tem como, então vocês já sabem, né. Tchau. Mais uma frutinha pra nossa alegria. Cadê o presentinho do pai? Cadê? E essa fruta aqui, ela tá até aqui perto, viu? Vamos ver. Tô sentindo o cheiro de ovo de Páscoa. Cadê o meu? Eu encontrei, bro. Encontrei. Toma, peguei. Fruta do gelo, riê. Tá. Beleza. Guardei também. Essa fruta spawnou perto, então, né? Vou testar aqui minha sorte de novo, que já passou 2 horas. A gente pode estar pegando aqui mais uma frutinha aleatória. Pô, não. Esse vídeo é o famoso vídeo da fruta do giro, porque não é possível, tá? Não é possível. Peguei outra fruta do giro. Eu já não tá aguentando mais a minha vida. Eu só queria que essa... vermelho! Eu ia falar que eu queria que essa caçada de ovo de Páscoa acabasse, mas encontrei um vermelho. Mentira.
Não. Não, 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 não. Não, não é possível. É isso, acabou. Acabou.